Edson pra bola, partiu, gol pelo alto. Vai embora o 13 Futebol Clube com Edson, numa boa, Hermínio pedindo, jogo aberto pro Hermínio, pode marcar, atenção, girou. A bola chega até o Edson, linda caneta, a luz aí, ó, Edson abre bola na esquerda pra Lúcio Flávio, vem cruzamento, tira. Champion. A bola chega lá na esquerda, recebe Adilson Bahia. Ó, Edson, ó, joga lá no Adilson Bahia. A chance é boa. Vem a Portuguesa. Bahia bate pro meio da área. Edson Carioca. Saiu bem do Gabriel Casimiro. Saiu também da marcação do Lucas Hulk. Foi pro terceiro drible. Falta. Edson carregou. Vem levando. Invade a área. Velocidade, jogada é boa, é o Edson. Pode pintar cruzamento, faz a fita por dentro. Falta marcada. Champion. Edson Carioca. Boa bola. Ele perde a posse de bola, Edson Carioca arranca pela esquerda, chega ao campo de ataque, tapa na direita para a corrida do Polegar. Boa jogada do Edson Carioca.